Pode ter, pode. Agora eu vou. Tá parado, só para dizer, será agora, cara, cara, mas tá tudo. É, tá tudo bem, né? Ah, o cara aí, vai dar bem a pé, tirou um prêmio. Da cedi, da cinida. E basta usando per dire solo. Vogliamo di cosa? Oh, c'è che la che c'è. Poi io. Io. Diventi perché la facevo. Oh, Islam bacce. Non ti piace di. Segna cielo, stai. Thank you.